desta semana li apenas para um projeto e li apenas um género. Li banda desenhada e todos os livros que eu li, ou praticamente todos os livros que li, foram para o projeto. Vou deixar o link para o vídeo da apresentação do projeto de maio da Dora, que é o hashtag adaptações, para ler livros que foram adaptados ao cinema. Várias bandas desenhadas que foram adaptadas ao cinema. Provavelmente algumas delas vocês já viram no meu book haul de maio. Eu vou passar a apresentá-las. O primeiro livro que li esta semana foi The Hard Goodbye, que é o primeiro volume de Sin City criado por Frank Miller. Sin City é uma cidade decadente, onde de tudo um pouco acontece. Eu gosto imenso dos desenhos e do grafismo que o Frank Miller usa. Ele praticamente usa só preto e branco e com isso consegue criar imensas coisas. Por norma, estes, pelo menos os primeiros volumes, são bastante violentos e cheios de ação. Neste primeiro volume, nós conhecemos o Marv. Marv é um gigante, um homem musculado, mas feio como tudo, ao ponto de nunca ter tido uma mulher, nem ter alguma vez conseguido comprar uma mulher. Até o dia em que lhe aparece Goldie, que não lhe pede nada em troca, só pede que ele a defenda, e ele falha nisso. E ao falhar, ela morre. Durante este livro nós vamos acompanhar o processo de vingança da personagem Marv. No segundo volume, que eu quero imenso ter em formato físico, mas ainda não tenho, chama-se A Dame to Kill For, e somos apresentados uma outra personagem que é o Dwayne. Dwayne tem uma paixão assolapada por uma mulher que é a mulher que é A Dame to Kill For. Existe uma adaptação cinematográfica em que a Dame é... farreu-se o nome dela, eu vou deixar o nome dela aqui. Ela é uma atriz extremamente conhecida e está assim, tipo, perfeita no papel. Ela é mesmo a Dame to Kill For, na minha opinião. E nós vamos conhecer a personagem do Dwayne e como é que ele se envolveu com esta mulher e como é que cada vez que ela aparece e lhe pede para fazer alguma coisa, ele não consegue resistir. Até o dia em que ele decide não ser mais o parvo de serviço. And then shit happens. Depois li o terceiro volume, The Big Fat Kill. No The Big Fat Kill, nós temos novamente a personagem do Dwayne e temos também a parte velha da cidade, onde as prostitutas são as rainhas. São elas que mandam na parte velha da cidade. E nem a polícia, nem a máfia consegue lá chegar. E ai deles que o tentem fazer, porque elas são completamente badass. Badass ladies. Este volume, o primeiro volume e o quarto volume, são as histórias que estão em maior destaque no primeiro filme Sin City que saiu. Só que eu acho que a maneira como na versão normal do filme as histórias estão todas misturadas umas com as outras, o que eu acho que se torna um pouco complexo perceber a relação entre personagens, porque são muitas personagens mesmo. Eu já vi uma versão que eu acho que era Director's Cut, em que... se não é Director's Cut, é de coisa qualquer, em que cada história está separada exatamente como nos livros de banda desenhada e torna muito mais fácil de se perceber a história e a relação entre os personagens. Eu li o quarto volume também e é That Yellow Bastard. That Yellow Bastard, nós acompanhamos a história de um polícia no seu último dia de trabalho, em que o objetivo dele é salvar uma miúda que está que foi raptada e que, se ele não fizer nada, vai ser violada e morta.
Só que quem está a fazer isso é um intocável, é um filho de um mafioso mor da cidade e por isso mesmo nem a polícia lhe toca. Nós conhecemos a personagem do Hartigan, Detetive Hartigan. E isto é mesmo o início da história: Detetive Hartigan e a pequena Nancy. Hartigan acaba por ser condenado à prisão e é ele que vai ser acusado de ter realmente tentado fazer alguma coisa à Nancy em vez de quem realmente fez. O sistema estava tão podre que as coisas funcionaram dessa maneira. E anos depois, a Nancy já é uma mulher e chegou à altura da vingança. E this is the yellow bastard. E mais uma vez, shit will happen. Este também está no primeiro filme do Sin City. Eu gosto imenso destes livros. São um pouco violentos, têm bastante ação. Mas numa cidade que é a cidade do pecado, traduzido literalmente, nós acabamos por encontrar personagens com alguma moral e com standards e que fazem alguma coisa por aquilo que acreditam e por aquelas pessoas que realmente gostam. E não sei, eu gosto disto. Apesar de eles não serem. Não, estes personagens não podem. Eu acho que não se podem. Não, ai! Não podemos chamar estas personagens heróis porque falta-lhes ali a clean sheet para eles serem heróis, mas são uma mistura de anti-heróis com heróis. Por último, li um que eu nunca tinha lido, que é o sétimo volume do Sin City, que se chama Hell and Back. Confesso que não, realmente não foi aquele que eu gostei mais, este sétimo volume do Sin City, Hell and Back, porque achei que a história estava muito, muito fora do que era e não havia muito cruzamento entre as outras personagens, enquanto que em todos os volumes que eu conheço de Sin City isso acontece. Há personagens que. As personagens estão todas interligadas na história umas com as outras, há coisas que estão a acontecer paralelamente e esta história pareceu-me um pouco fora. A única parte que eu realmente gostei foi uma altura em que a personagem masculina principal é drogada e tem alucinações em que primeiro são a cores, que eu achei super estranho inicialmente, mas depois ficaram hilariantes porque ele ia tentar salvar a sua dama e levava um companheiro de armas e esse companheiro de armas vai alucinando. E ele aparece como Thor, como T-Rex, como uma série de personagens de banda desenhada e eu penso que algumas também de televisão ou de animação, whatever. E essa parte realmente tem um sentido de humor e é interessante. Já leram alguma vez Sin City? Ou já viram as duas adaptações cinematográficas? A primeira chama-se apenas Sin City, a outra é Sin City: A Dame to Kill For. Eu vou deixar links para a página do IMDb e se me recordar também irei passar os cartazes. Vale a pena. Se não gostam de ler banda desenhada, os filmes estão bastante fiéis àquilo que é a história. Obviamente, se calhar de uma maneira um pouco mais simplificada, mas é normal. Quando se adapta uma coisa a outro médio, é normal que isso aconteça. Eu gosto imenso dos filmes e gosto imenso também da banda desenhada. Tenho também que mencionar que o Frank Miller, o criador da banda desenhada, esteve também diretamente relacionado com as adaptações cinematográficas, pelo menos do primeiro filme, e eu acho que isso também ajudou a manter o próprio grafismo que é usado não só na banda desenhada, mas também nos filmes. Foram estas as minhas leituras da semana e vocês, o que é que andam a ler? Digam-me nos comentários e até ao próximo vídeo.